É, carnaval para mim é amizade. Para mim é a reunião de algumas dezenas de pessoas e talvez centenas de pessoas que muitas vezes aproveitam o carnaval para se concentrar e para estarem juntas novamente após um ano. Digamos que é uma reunião de amigos. O que me levou a entrar neste mundo carnavalesco, eu acho que tem tudo a ver com o que eu posso fazer com a arte, daquilo que eu sei fazer, de extravasar num estado crítico, num lado artístico, aquilo que às vezes vai aqui na cabeça, que por vezes tem que passar do papel, e foi isso que eu fiz, dando asas à imaginação, entre o início dos projetos, à elaboração dos projetos, à concretização dos projetos. A relação do Animato com a causa animal e o carnaval foi muito claro. Foi uma aliança que houve com a minha experiência nas artes e no carnaval já anterior. Foi uma maneira de ir buscar financiamento e conseguir transportar esse financiamento para a causa animal. As pessoas simplesmente desfilam connosco e a maior parte, quase na sua totalidade, do valor dos fatos que as pessoas pagam vai para a causa animal. Assim, nós costumamos ir ao Porto Santo. Nos últimos anos, realmente temos tido o prazer de ser convidados para ir ao Porto Santo, sendo uma das ilhas mais bonitas de Portugal e talvez do mundo. Temos sentido o calor cá no Funchal, quando é no sábado, no desfile, no grande desfile de sábado, mas também o calor das pessoas do Porto Santo antes de receber lá tem sido realmente muito satisfatório. Os cartazes turísticos da região autónoma da Madeira, que são grandiosos, chegam um pouco também àquela ilha que está ali ao lado, que nunca deve ser esquecida. O que eu quero no Carnaval de 2022 é que realmente haja novamente aquilo que nós conhecemos, a Madeira em 100% plena, com a plenitude que é reconhecida mundialmente. E nada mais do que, digamos que os nossos cartazes turísticos têm sempre uma vertente humana extremamente forte. E é uma vertente que mostra uma ilha saudável, seguro e, acima de tudo, meritório dos grandes prémios que recebeu. Não há idades para o carnaval. Para soltar a alma. É o espírito andar no ar. É o som, é as luzes. A pessoa está sempre à espera que chegue ao carnaval para largar tudo aquilo que pode e ir buscar as energias positivas que o carnaval transmite. Isto foi um grupo de 10 amigos que gostavam da música. Tocavam em bandas, tocavam no exército, e então reuniram-se e fizeram uma brincadeira de carnaval, de música de carnaval. E então, a partir daí, associaram-se que deviam de ser no carnaval, que é o dia que as pessoas estão sempre à espera de soltar as energias. E então, aí foi a iniciativa desse grupo que começou a sair nos cortejos por uma das associações que normalmente entram no carnaval. A nossa intenção é sempre mostrar qualidade, mas sem entidade máxima. O turismo nos disser que é preciso mais, nós vamos trabalhar para isso. Tenho que puxar a brasa à minha sardinha e dizer perfeita. Por isso, nós notamos no, nos hotéis que nos hotéis normalmente há muitas pessoas de cadeiras de rodas, pessoas de bengala, e essas são as primeiras pessoas que nos vêm para o nosso pé. E isso aí transmite uma força de vontade, e é aí que digo: o carnaval é positivo. Tenho a agradecer as entidades que nos põem a fazer isso, continuam sempre a ajudar as trupes, porque estamos no bom caminho. Estamos no bom caminho. E mostramos, pela história que nós juntamos do carnaval, o carnaval começou na Madeira. O carnaval saiu da Madeira para o Brasil. Posso estar errado, mas é aquilo que eu leio. E por isso digo assim: a nossa ilha é maravilhosa. Por isso, o carnaval é nosso. Para o ano, vai ser dos melhores anos, tudo vem em força, tudo está de gente, chega aquele dia, tudo está querer se soltar. E está a faltar isso. Para o ano, é o ano do nosso carnaval, em peso e em grande.
Carnaval para mim é alegria, é movimento, é tudo o que há de bonito e de bom está no Carnaval. A primeira vez que eu saí no Carnaval, para mim foi uma grande emoção. Eu estava sensibilizada, as lágrimas vinham aos olhos de alegria. Foi realmente uma coisa fantástica. Começou no Clube Madeira. Ora, nós mulheres costumávamos juntar no Clube Madeira para esperar pelos maridos que jogavam bridge. E então aí nós pensámos o que é que havíamos de fazer e começámos a nos lembrar do Carnaval. Vamos fazer Carnaval, porque realmente o Carnaval é uma época excelente para festejar e para fazer divertir as pessoas que entravam e aquelas que iam entrar. A Ângela Figueira foi impulsionadora do Carnaval na Madeira. A Ângela disse: "Vamos então, o que é que vamos fazer?" E então fomos para a minha casa escolher músicas. Começámos a idealizar todo o Carnaval. E a primeira música que nós pegámos foi A Caneca Tá Furada. Portanto, o Carnaval, quando era no antigamente, era na casa das pessoas, os assaltos. As pessoas levavam um lanche e punham na sua cestinha o lanche, que era para depois distribuir pelas pessoas e também para comermos. Era sandes e outras coisas assim que se pode levar numa cesta. E tínhamos as máscaras também, usávamos máscara para não nos conhecerem e nos divertirmos e fazer divertir as outras pessoas que estavam connosco. Carnaval, para mim, neste momento, tornou-se uma paixão. É aquilo que eu mais adoro na vida, tirando a minha família, claro, é o Carnaval. A minha trupe, por exemplo, inspirou-se muito no Carnaval do Rio. Por isso é que tem o nome da Escola de Sambas Cariocas. Em princípio, eram os casais muito amigos que eu tinha, foram os que fundaram a Escola de Sambas Cariocas, que é o Carlos Alberto Pestana de Nóbrega e mais o Manuel Batista. E resolveram, em 1980, avançar com uma ideia de formar um pequeno grupo de carnaval. Com 16 casais, foi-se aumentando aos poucos e poucos, até se tornar em 45, 50 casais. E foi isso que foi que nos levou, ou que me levou, a optar e gostar tanto do carnaval. E embora o começo não fosse dos melhores, porque na altura que fui convidado para estas coisas, não estava lá muito interessado. Até pelos anos que nós tínhamos, quando começamos, não havia quase grupos nenhuns na Madeira. Havia uma meia dúzia de pessoas só em cada grupo. Mas a minha ideia era pesquisar, nas conversas que nós tínhamos entre os amigos, apontar aquelas ideias mais viáveis e juntá-las e aproveitar uma, duas ou três e formar um grupo. Mas aquelas histórias que me deixaram mais orgulhoso foram três. Nós somos o único grupo na Madeira que representou com muita dignidade e com muito fervor o Carnaval. Fomos a Canárias, fizemos uma turnê de 11 dias, fizemos o Festa da Semana Olímpica na Holanda, fomos convidados pela Bélgica e pela Suíça, organizações que lá existiam, para além de sermos os grandes impulsionadores da animação que se dava à Ilha do Porto Santo. Desde 1982 até 2014, os cariocas todos os anos lá estavam. Tudo isso aconteceu. Quando acaba o cortejo, posso dizer que é uma festa, é uma segunda festa que se faz. No Carnaval, a única coisa que eu desejo é que as pessoas aproveitem um pouco que existe de liberdade para se divertirem. Mas, acima de tudo, que haja paz e saúde para as pessoas poderem aproveitar aquele pequeno interregno que há nas nossas vidas para dar qualquer coisa de diferente, ou viver qualquer coisa de diferente. É isso que eu peço. Folia, alegria, samba, ritmo, paixão, adrenalina, dança, tudo.
O Fitness Team já existe há 10 anos, mas no Funchal nós desfilhamos há 3 anos. Fitness Team surge numa brincadeira. Por que não fazermos carnaval, onde todas as pessoas que estão envolvidas aqui na nossa trupe dançam connosco o ano inteiro, fazem connosco aulas e que gostam de dançar, por que não fazer, juntar o útil ao agradável e fazer desta eufolia a nossa grande festa de carnaval? Nós damos muita prioridade aos nossos alunos que dançam connosco o ano inteiro e que fazem as aulas connosco o ano inteiro, mas o Fitness Team, como propriamente diz, é um grupo de fitness e é uma equipa que gosta de acolher outras pessoas que queiram dançar connosco, que gostam de dançar e que queiram se juntar a nós para fazer esta grande festa. A coreografia costuma inspirar-me muito no tema e também na música que nós escolhemos para esse tema, e também inspiro muito na alegria das pessoas, na expectativa que as pessoas querem daquela música, fazer daquela música uma grande coreografia. É isso que me inspira. Eu vou-vos revelar aqui uma coisa que ninguém sabe. Eu e o Mário, que nós dançamos, somos os bailarinos que abrimos aqui a nossa trupe, nós somos os primeiros a nos enganar, e sou a coreógrafa do grupo, mas a primeira pessoa a se enganar na coreografia sou eu, e nós disfarçamos aquilo de uma tal maneira que ninguém consegue descobrir à data onde é que estão os nossos erros. Mas é engraçado porque no fim nós rimos imenso com isso e achamos imensa piada, porque só nós é que sabemos onde é que estão os erros. Quando nós pisamos a primeira vez aquela avenida, para nós foi um momento muito emocionante. Ai, foi uma sensação daquelas que eu acho que nunca mais vou esquecer. Foi aqueles nervos gigantes, uma dor no estômago, o corpo todo a tremer e uma lágrima no canto do olho, que foi um sonho realizado que é inexplicável. Ai, até estou emocionada! O carnaval para mim é tudo, é animação, é um libertar de energia, é emoção, acima de tudo emoção, porque ao fim de muito tempo de trabalho, ver uma avenida brilhante com as purpurinas é o nosso coração a vir ao de cima. É porque isto não é... O carnaval não é só sair à rua, mostrar os nossos fatos, mostrar o trabalho todo que nós fizemos, é tudo que está por detrás. Porque a partir do momento em que a Secretaria do Turismo aprova um projeto, nós começamos todos, eu até estou a ficar arrepiado, porque nós ficamos todos já com esta adrenalina de querermos ir, depois do nosso trabalho, 8, 9, 10 horas de trabalho da nossa profissão, ir para a sede e ajudar. Fazemos também uma coisa que é muito interessante e que é muito característica na Madeira, que é a partilha. Os associados e os colaboradores trazem, às vezes, broas que sobraram do Natal, um bocadinho dos nossos licores, a nossa tradicional poncha, e tudo isto é o carnaval que as pessoas que estão a assistir não veem, mas que nós sentimos nas nossas sedes. E é esta a emoção que às vezes nós transmitimos, e a alegria, porque vem de uma preparação. Não é uma coisa imediata que chegamos ali no sábado e desfilamos, não, é muito mais do que isso, é um trabalho de muita amizade, muitas lágrimas, muita dedicação, muita cola quente nos dedos, muito sofrimento, e é por isso que tudo isto se resume na palavra emoção. A nossa trupe tem por máxima ter sempre uma música e uma letra original. Primeiro mostramos o nosso projeto, e é com base no nosso projeto e na sinopse do nosso projeto que é feita então uma letra e depois uma música. E para 2022, aquilo que esperamos do carnaval, para além da animação, da exuberância, queremos que os turistas venham, mas também que não se perca esta ligação. Será o ano do reencontro. É isso que eu desejo para o carnaval de 2022. O carnaval, para nós, como autores de um projeto, é ver a nossa imaginação e a criatividade na rua. É uma festa onde nós podemos brincar com as cores, com a imaginação, e uma forma de conviver
com todas as pessoas. Nós começamos sempre a trabalhar para o Carnaval no mês de setembro e pensamos na pessoa que vai usar. Nós temos de ter atenção se é alta, se é baixa, se gosta um fato mais livre, um fato mais tapado, visualizar como é que vai funcionar em termos de cor. As pessoas terem curiosidade o que é que vão vestir naquele dia, os ensaios, o grande convívio que nós temos desde outubro, novembro até janeiro ou fevereiro. Ver que as pessoas estão descontraídas é gratificante vê-las depositar total confiança no meu trabalho e no trabalho da Mari e ver o resultado final. Quando eu entro na avenida, no Funchal, para já o cansaço do trabalho todo anterior é esquecido. É como uma nova fase surgisse, um desafio para nós fazermos o desfile. Desde o apoio que nós temos das pessoas que estão a assistir ao Carnaval até tudo. É uma mistura de emoções que nós temos naquele momento que dá-nos a força e aquele impacto de nós chegarmos ao final do percurso e saber que naquele momento toda a gente está a divertir como nós estamos. O que desejo para o Carnaval do próximo ano é que puxe um bocado por nós ainda mais. Nós precisamos de quase um empurrão para voltarmos a sonhar e a imaginar novos projetos. Em 2022 será um desafio ainda superior ao longo destes anos todos que nós tivemos. O Carnaval é a alegria, fantasia, é a cor, música, amizade, porque, repare, os grupos, uns dias antes do Carnaval, já começam a trabalhar. E nós, esse convívio que existe entre as pessoas é muito importante também. É tudo o que há de melhor na vida. Portanto, a minha história tem a ver com o princípio do Carnaval no Funchal, dos cortejos. Portanto, o primeiro cortejo foi no domingo, organizado pelos Jovens Cristãos da Madeira em 1979 e a seguir em 1980. Em 81, o então secretário do Turismo, João Carlos Abreu, gostou muito da ideia e ele começou a apoiar através de verbas do turismo. E o Carnaval aí começou a sério, porque era um Carnaval mais ou menos amador, com poucas tropas, e começou a surgir grupos. Estou a lembrar da Pena, o grupo do Arthur, o grupo da Caneca Frada, vários grupos, e começaram a aparecer grupos pequenos. Era um carnaval totalmente diferente do nosso de agora. Eram grupos mais pequenos, de 20, 24 pessoas. Depois comecei um grupo desses também. Comecei no Ateneu, fiz os signos, fiz os pinguins, colaborei nos cariocas, colaborei na turma do Funilho, colaborei na Caneca Frada de vários anos. Em 2006, o turismo convidou-me para fazer um quadro de abertura para o cortejo de carnaval. E começou a minha história como projeto individual. Normalmente vou sempre para o vermelho, verdes, dourados e tudo. Este ano em fazer muito colorido. E baseado sempre no que há de bom que a Madeira tem. Desde o bordado, inspirado no bordado, inspirado no vinho, na arte sacra. Tudo o que nós temos de bom na vida. A expressão começa por aí. Carnaval para o ano, em 2022, vai ser excelente. Com muitas cores, quente como costuma ser, e que fosse brilhante e bonita como normalmente é. As pessoas estão ávidas de sair para a rua, conviver, abraçar, beijar, se divertir. Sei lá, é fascinante. E como toda a gente, só quem entra no Carnaval é que sabe porque é o quanto é maravilhoso a noite do Carnaval. Numa palavra, alegria. O Carnaval para mim é sem dúvida animação, folia, divertimento, dança, cor. É uma forma de estarmos todos juntos e transformarmos esta alegria numa dança.
Falando um pouco na nossa escola, não é? Nós somos a Trupe Sorrisos de Fantasia. Nós não somos propriamente uma escola de samba. Eu costumo dizer que somos uma proposta artística alternativa, não é? Para também dar um diferencial no nosso cortejo e no Carnaval da Madeira. Nós, como não temos mestre de sala, damos muita ênfase realmente à nossa aula de abertura, que normalmente é composta por bailarinos profissionais, não é? Que já me acompanham de longa data. E temos muito cuidado nos fatos, na parte de coreografia, porque acaba por ser a nossa capa, não é? O nosso cartaz de visita, em que todas as pessoas, é a primeira coisa que vão ver, é realmente a ala de abertura, dos bailarinos. De forma que o fato não se use só uma vez, nós tentamos sempre ter mais espetáculos, não é? Nós também somos uma ilha turística e, sem dúvida, temos algumas atuações e hotéis, de forma também de animar quem nos visita e também de verem um pouco de perto tudo o que é o Carnaval da Madeira. A coreografia, não fosse eu bailarino há 22 anos, não é? Eu vou buscar um pouco de todas as minhas vivências, vou buscar um pouco de dança contemporânea, um pouco de danças latinas, mas sem dúvida no carnaval estamos a falar de samba, não é? E então, sem dúvida que a samba é o ritmo, não é? É o maior, é primordial ao fazer as coreografias. E tentamos fazer realmente sempre diferente em cada aula e há momentos em que toda a trupe dança igual para criar uma certa união e unidade em termos coreográficos. Nós, quando realmente chegamos ao fim do cortejo, há uma grande... apetece-nos voltar atrás e fazer tudo outra vez. Porque há também... Há um misto de tristeza, não é, que acabou o cortejo, e há um misto de alegria, de missão cumprida. Eu acho que para o ano vamos estar ainda mais alegres, desejosos, ansiosos pelo Carnaval, e acho que vai ser uma grande festa, sem dúvida, uma festa de cor, uma festa de brilho, e o facto de estarmos todos juntos na avenida vai ser simplesmente maravilhoso. Oi, o Carnaval representa alegria, representa vida, representa celebrar a vida. Acho que é um momento de nós pararmos e contarmos as nossas bênçãos, não é? É uma emoção tão grande. É todo o trabalho que é feito ao longo daquele tempo. E quando culmina no dia do desfile e sendo algo que é nosso, não é? E que partiu desse sonho, a emoção no final é... Já no momento quando se chega à avenida e se começa a ver os foliões a chegar, é fantástico. No final a sensação é de realização, de orgulho, um orgulho imenso pelo grupo, pelas pessoas e de muita gratidão também. Eu acho que é algo que eu sinto sempre no final, que é uma gratidão enorme pelas pessoas que trabalham connosco e que se dedicam e que tornam tudo possível. O início da nossa escola partiu do sonho de um grupo de amigos que decidiram também eles fundar a sua própria associação, portanto também nós fundarmos a nossa própria associação, que dessemos um cunho pessoal, de família, de coesão, de grupo, e partiu desse sonho. Fizemos esse convite ao Raul Diniz de vir trabalhar connosco. É um carnavalesco brasileiro, premiado. Neste momento ele vive em Espanha e o que nós habitualmente fazemos é nós dizemos o que é a ideia que temos e qual é o tema da Secretaria do Turismo e o Raul desenvolve as ideias a partir daí. Portanto, quero os desenhos, quero os modelos para nós depois reproduzirmos. Depois temos uma equipa de trabalho que vai reproduzir o primeiro modelo que o Raul faz. Todos os anos no Carnaval o Raul passa 2 meses na Madeira connosco e já faz parte da família. O nosso primeiro ano de Carnaval como associação foi um ano de muito stress, de muita ansiedade. Era o nosso primeiro ano com a responsabilidade de sermos nós a levar aquele grupo à avenida. E a Marta muito entusiasmada a dançar em cima do carro e exatamente na hora em que a RTP faz um grande plano sobre a Marta, o cinto dela rebenta e cai. E portanto isso foi algo que nós temos, uau, fantástico. Acho que foi das histórias que nos marcou mais e que nós levamos com boa disposição, porque pronto, faz parte, o espetáculo ao vivo é assim. Nós não sequer tínhamos a noção do que era aquilo, é só desfilhar. E vir para o Funchal desfilhar era uma grande alegria, uma honra. E vínhamos desde pequeninos até grandes e foi uma alegria enorme desfilharmos no Funchal. Somos de Câmara de Lobos, o meu marido é o fundador, João Atanásio, e nós vínhamos sempre o Carnaval no Funchal. Depois, que tal uma trupe?
Nós não sequer tínhamos a noção do que era aquilo. É só desfilhar. E vir para o Funchal desfilhar era uma grande alegria, uma honra. E vínhamos desde pequeninos até grandes. E foi uma alegria enorme desfilharmos no Funchal. Somos de Câmara de Lobos. O meu marido é o fundador, João Atanásio. E ele, nós víamos sempre o Carnaval no Funchal. Depois, que tal uma trupe? E ele falou com o Dr. João Carlos Abreu e formou-se a turma do Fenel. Era antigamente a Câmara de Lobos, uma velha pescatória, e havia essa lacuna de haver uma parte recreativa. Uma coisa engraçada foi que, na altura, a minha marida era assim muito rígida a nível de orientação. Então fomos todos, a trupe cerca de 300 pessoas, para o campo de futebol, que agora era nos Socorridos, que era do Câmara de Lobos, e fomos fazer tipo uma tropa, marchar e fazer preparação física, porque era o primeiro ano que uma trupe fora do Funchal vinha desfilhar, que era de Câmara de Lobos. Coreografia geralmente sou eu que faço com um grupo de amigos. Vou-me ouvindo a música, vai-me vendo ideias à cabeça e vou dizendo às raparigas para ir fazendo, e assim que fica a coreografia. Não é nada de especial, é aquilo que vem no momento, depois acionamos um passo ao outro e fica a coreografia. Tentamos, cada vez de ano para ano, melhorar a indumentária, as plumas, com mais pedras. Geralmente é o meu marido que faz a música. Neste caso, a turma do Fenil, sou a porta-bandeira. Vou dar a cara pela trupe e acho que faço com muito gosto. Quando estamos a dar o nosso melhor, neste caso na estrada, e vimos as pessoas aplaudirem com muita vontade e com muita alegria, isso dá-nos uma sensação muito boa. É sentir estarmos a dançar e as pessoas do outro lado a vibrarem connosco. Alegria, cor, brilho, pluma, samba, é tudo. No arranque, que lhe dá uma sensação de nem saber. Vem sempre a lágrima ao olho, sim. Isso vem. No grupo de trabalho também, nós juntas, sim, vem. Já acabou a tristeza um pouco. As pessoas vêm comigo e dizem, oh, Cecília, foi tão pouco. Já acabou, já acabou. Disse, pô, não há mais.